Fala galera, beleza? Sou o Danvlog, seja bem-vindo a mais um vídeo, rapaziada. E vai ser vídeo, hein? Vou entrar aqui pra vocês, por quê? Ah, é. Mas depois eu paro. Hoje, rapaziada, vim trazer pra vocês, mano, um vídeo aqui, mano, jogando na quadra, beleza, rapaziada? Mano, vamos tirar o disputinho ali, tá ligado? Nós é o Flamengo e o Guilherme aqui, né, rapaziada? O Guilherme tá gravando aí pra mim. Nós é o Flamengo, né, mano? É, tá ligado? Nós ganha sempre, é isso. E, rapaziada, mano, vamos começar aí, rapaziada. Já vai deixando o celular aqui. Se inscreva no canal. É bem boladão, né? Se inscreva aqui no canal, mano. Tamo junto. Todo dia, às 11 horas da manhã. Beleza, mano? Vamos partir pra lá. Vamos tirar os times lá. E é isso. Tirar os times lá, porque o time chegou em Guilherme, né, rapaziada? Então, e partiu. Pode dar um fraco que eu já aprendi daqui, ó. Rapaziada, nós vai... Eu não vou falar muito com vocês, mas partiu primeiro aqui. Tem o goleiro aqui, eu acho. Tá pegando bom. Oi? Vamos mostrar os gols deles aí, mas vocês vão escutar aí, vai sentar, vai. Seu goleiro é eu, né? Tá pegando bom. Au. Perdeu, viado? Thank you.
Thank you.
rapaziada. Vou tirando o vídeo por aqui, mas se vocês gostarem, deixa o like, tamo junto, galera. Nós. Fui.